Como emitir a primeira via do CPF pela internet de forma gratuita? Primeiramente, vamos aos requisitos para esse tutorial. Os requisitos são: possuir idade entre 16 a 25 anos, possuir título de eleitor regular. Caso você não esteja dentro dos requisitos, fique até o final do vídeo. Abrindo o navegador de vocês, vocês vão estar clicando neste link aqui, que eu vou estar deixando na descrição do vídeo. Basta clicar que esse link já vai te jogar para esse site aqui. Acessando o site, vocês vão ter que preencher essas informações todas aqui, ó. Nome, nascimento e por aí vai. Depois que vocês preencherem, vocês vão colocar em enviar. Depois vai aparecer para você imprimir que o CPF já é gerado na hora. Aí vocês imprimam e plastifiquem e já vai estar valendo. Uma observação importante, caso vocês não consigam, vocês dêem uma olhadinha aqui embaixo que está dizendo que é compatível com os navegadores Firefox 3.0. Internet Explorer 8.0 versões superiores. Eu aqui no caso estou usando o Google Chrome, mas não é o recomendável por eles. Caso você não esteja dentro dos requisitos, você pode estar optando por um desses locais. Se for necessário, pause o vídeo para ler com calma.